Fechar o colchete? Fechar isso aí? Vai, vai, vai. Que é bom de quatro segundos. Não vai fechar o colchete, então vamos embora. Pra essa daqui, que ela tá calçada, né? Olha que é dali. Aí ela vai cruzando. Ela tem que ficar no pneu. Ela vai. Carro. Ela é foda. Beleza, fala lá, como é que é? Beleza.